Fala, seus Irregular Hunters do caralho, tudo bem? Aqui é o Kamehomer com mais um vídeo awesomeoso pra vocês. E desta vez com o vídeo Rockman X. Zero, ou Rockman Zero da série Rockman Zero. Aí ó, olha só que legal. E aqui, ó, vocês estão vendo aqui algumas das armas do Zero: o Z-Saber, o Z-Buster, aí ó, o Z-Buster, e o Triple Rod, ou a lança. Vocês estão vendo as armas que estão faltando também, como o escudo, o Bow Shield Boomerang, o Chain Rod e o Recall Rod, ou Tonfa. Mas eu decidi só fazer essas aqui. As armas que fica as armas principais do Zero, que são essas e a lança que dá pra fazer. Se bem que é com a Team Rot ia ficar legal, né? Ó, mas vamos começar com o X primeiro. Aí ó, pra vocês verem. Vamos ter que fazer comparação com o X de 2013. Estão vendo que o X de 2000 tá, tem tanta diferença, mas o X de 2013 tá um pouquinho mais bombado que esse aqui, só que esse aqui tá mais bombado de outras maneiras. Sem falar que o Buster, esse daqui tá bem mais. O Buster do X atual está bem mais parrudo. Eu tinha colocado um vídeo daquele X do versão do Keisuke Mizuno, né? Mas eu já vendi ele, infelizmente. Olha só que Buster mais parrudo. Deixa eu ver se dá pra ver aqui. Não dá pra vocês verem, mas. Ah, dá um pouquinho. Mas está escrito Rockbuster Mark 17. E também. E outra. Esse aqui tem pintura diecast em duas partes: no capacete. E no Buster. Eu usei verniz vitral na parte azul escura aqui. Verniz vitral azul vivo. Também aqui no Buster. Enquanto no, na parte clara eu usei pintura mesmo. Para simular uma pintura metálica. Esse aqui eu só usei pintura metálica totalmente, mas deu uns problemas na produção da pintura aqui nesse daqui na época, mas tudo bem. Bom, aqui está. E também os detalhes aqui das costas, como a segunda joia aqui, vermelha, um protetor que não tinha na foto original que eu peguei. O X-Unit. Ah, eu esqueci a base. Está escrito Rockman X. E aqui em japonês, Rockman X. Olha só pra vocês verem que legal. Aí ó, comparação também da joia vermelha aqui do X. Bom, agora já vi, e aí certo que a base aqui tá mais ajustada, porque essa aqui, puta que pariu, fazia as bases enormes, puta que pariu. E há tinha papel Panamá para arrumar tudo isso. Mas infelizmente eu dei isso. Agora é a vez do Zero, que é o boneco mais legal. Vamos fazer comparação com o antigo e o atual. Esse aqui tem mais detalhe de armadura aqui. Isso aqui é mais uma roupa mesmo. Mas olha só. Tem. Deixa eu ver aqui, tá foda. Está escrito nas laterais aqui, está escrito zero. Pra que não dá pra ver, que já é de noite, né? Ele brilha muito. O cacete aqui tá escrito zero também, apesar de que não dá pra ver. Tá bem? Ah, e também o cabelo aqui. Ele abre, ele era um pouquinho fechadão, mas eu já dei um jeito. Aí ó, ele abre um pouquinho, enquanto esse aqui era de uma maneira diferente que eu fiz, mas.
Ah, o saber é preso nesse aqui. Então, e a base também é desproporcional ao boneco. Aqui, ó. Zero. E a base ficou. Essa aqui ficou bem mais legal que essa. Também são uns 2 anos, um pequeno de diferença, né? Mas a parte mais legal do zero é isso. Esse saber aqui foi pintado. Eu usei papel acetato. E pintei com tinta com verniz azul vivo em vez de pinheiro da Acrylex, verniz vitral. E olha. Tará, olha só que fucking awesome que ficou. E também uma coisinha no zero aqui. A cabeça dele move um pouco. Opa, caiu. Mas vamos pro pra outra arma já. Aí o Buster também faz a mesma coisa. Eu achava que não dava. Aí ó, agora deu. Aí ó, pra vocês verem o Buster como está preso aqui. Só que bacana. E a lança, o Triple Rod aqui. Olha só que bacana. Gostaram? Espero que vocês tenham gostado. Que é realmente. Nos meus bonecos atuais, eu não faço mais, colo mais as armas dentro das mãos. Não coloco mais cola dentro das mãos. A não ser que seja um boneco que não tenha várias peças. Aí eu colo. Se bem que o Barney só tem uma peça só e tá com um galão de cerveja pendurado no braço, acho que ficaria legal. Então, o que mais eu preciso ver? Ah, e também o Zero tem mais menos peça diecast que o X, mas a peça mais diecast que tem é pintura diecast, tá? Não usei nada de metal, nem no X nem no Zero, só fiz uma pintura com uma verniz vital para que simulasse diecast. Aí ó, deixa eu ver. Aí ó, o rosto do zero aqui. É que foda que tá de noite, né? Eu ia gravar um pouco mais cedo, mas essa porra dessa câmera tava com pouca bateria, né? Então, aí ó, o zero. Pintura diecast, certo? Nas partes brancas, né? Por motivos óbvios. Bom, vou tirar os bonecos antigos e fazer isso daqui. Quando que você colocar a lança mais a espada ficar bamba, eu vou ter que colocar mais massa, né? Bom, espero que. Bom, é só isso que eu tenho que falar dos vídeos. Vamos fazer o seguinte, assim, ó. Bom, aí está uma montagem legal dos dois. Espero que vocês tenham gostado desses bonecos mais do que quem caçou ossos. Aí ó, a base do zero aqui, que legal. Espero que vocês tenham gostado. Espera, vamos lá fazer isso daqui melhor. Espero que vocês tenham gostado do vídeo. Curta o canal, se inscrevam e nós vamos ao encontro do mais Kim Kassuru. Em breve vai ter um Rat de Rockman.